Falando técnico pra todo mundo entender, velho. Porque não tem só pessoas exatas aqui nesse ambiente. Você vai tomar no seu cu. Não, Fabinho, apesar de ter a cara de tolo, ele é muito esperto. Mas isso, Fabinho. Só isso mesmo. Muito obrigado. O que nós vamos conhecer hoje? Conhecer um jogo da Confidência. O que rolou lá? Lá, várias inconfidências. Várias inconfidências. Só focar na galera. Isso é o melhor guia turístico que a gente podia ter, viu, Lavão? O Museu da Inconfidência é um museu histórico e artístico que ocupa a antiga Casa de Câmara e Cadeia de Vila Rica e mais 4 prédios auxiliares da cidade de Ouro Preto, aqui no estado de Minas Gerais. O museu é dedicado à preservação da memória da Inconfidência Mineira e também oferece um rico painel da sociedade e cultura mineira do período do ciclo do ouro e dos diamantes do século XVIII, incluindo obras de Manuel da Costa Taíde e obras do Aleijadinho. Ele fica na Praça Tiradentes, em frente ao monumento a Joaquim José da Silva Xavier, o mais famoso ativista da Inconfidência, o famoso Tiradentes. Aqui no museu a gente também encontra o Panteão dos Inconfidentes, que é um espaço especial dentro da antiga Casa da Câmara que abriga os restos mortais dos Inconfidentes,
Nem todos os conspiradores ali estão, pois alguns não puderam ter suas tumbas localizadas, e outros têm sua identificação duvidosa até os dias de hoje. Aqui no Panteão estão os restos de 13 dos 24 sentenciados pela coroa portuguesa. Uma lápide vazia é o memento dos ausentes, né? Entre os quais está Tiradentes, cujo corpo foi esquartejado e exposto em toda Minas Gerais. Sem contar que aqui a gente encontra um arquivo judiciário, histórico, musical, uma biblioteca repleta de volumes raros e um acervo museológico, com grande quantidade de peças artísticas e históricas, com destaque para a estatuaria, as pinturas, o mobiliário e várias outras coisas do período da coroa portuguesa aqui no Brasil. Todas essas e outras informações eu retirei da Wikipédia mesmo, mas lá no museu tem vários guias que estarão prontos para te atender e te explicar qualquer coisa que você queira saber a respeito da história da Inconfidência, a respeito do prédio e a respeito da história de Ouro Preto. Masterchef com quem? Com Papai Pelé. O que, que Papai Pelé vai fazer pra nós? Fazer um delicioso frango acebolado. Tem cebola com bolo. Vai ser uma cebola com frango. Cebola acho que não vai faltar. Talvez falte frango, mas cebola. Pra onde agora? Pra onde? Agora pra Mariana. De Mariana nós vamos pra pro Caraça. Let's go, open road. É isso aí, pessoal. Valeu por ter assistido. Se inscreve no canal, deixa aquele like e fica ligado que já já tem mais vídeo dessa aventura saindo aí. Valeu!